Revolução Popular ou Golpe Militar. Como pudemos perceber em vídeos anteriores, a causa da Revolução Russa não foi a fome, pois a Rússia era o maior produtor de alimentos do mundo. Também não foi por causa da incompetência do imperador, visto que seu governo trouxe grande progresso ao país. Então fica a pergunta: por que houve uma revolução na Rússia? Na verdade, na Rússia não houve uma revolução, e sim um golpe militar. A queda do Czar não foi uma demanda das massas, como é descrita em alguns livros, mas uma imposição de uma pequena elite militar unida a mega empresários da indústria bélica. O protagonista desse terrível plano para usurpar o poder foi Alexander Gushov. Ele foi o maior protagonista de todos os subornos, difamações, mentiras, conspirações e boicotes que causaram a destruição da Rússia. Alexander Ivanovich Gushov nasceu em 14 de outubro de 1862, em Moscou. Pessoalmente, era um homem muito rico. Só a fortuna dele na Rússia era de muitas centenas de milhares de rublos em ouro. Gushov adquiriu grande fama durante a Guerra Russo-Japonesa, quando foi à Manchúria como assistente do comissário-chefe da Cruz Vermelha. Em seu retorno, mudou-se para a arena política. Desde então, ganhou fama como líder político e especialista em assuntos militares. Mas a atenção de Gushov sobre o exército intensificou-se após 1908, quando o sultão Abdul Hamid II foi deposto por um grupo de oficiais e generais, conhecidos como os Jovens Turcos, que mantinham laços com a oposição política ao monarca. Desde então, ele interpretou esse acontecimento como um exemplo decisivo para a Rússia. Quanto a esse ponto de vista, Gushov não fazia questão de manter segredo. Em 1908, falou com entusiasmo sobre o trabalho dos Jovens Turcos para corrigir os erros das reivindicações democráticas. Gushov tinha o plano real de imitar, em seus pormenores, o golpe de Estado turco, por meio de subornos e promessas. Ele aliciou boa parte do alto escalão do exército, mantendo uma constante oposição ao monarca. Para isso, criou um grupo com esse mesmo nome, os Jovens Turcos. Gushov realizava reuniões privadas com integrantes do alto escalão militar, liderados pelo general Vasily Gurko. Esse círculo consistia de 10 a 12 pessoas, entre eles o general Mikhail Alekseev, que na época assumia a posição do segundo intendente. No início da Primeira Guerra Mundial, angariou o apoio dos empresários que, por meio do Comitê Militar Industrial Central, Gushov liderou a formação das comissões de indústrias militares, sindicatos rurais e urbanos, que prestavam assistência integral à frente.
Estas organizações serão um dos instrumentos mais importantes na desestabilização do poder imperial. O Comitê Militar Industrial Central, comandado por Gorbachev e outros empresários corruptos, abusavam de sua situação privilegiada. Utilizaram das necessidades vitais de uma guerra para superfaturar o preço dos armamentos. O superfaturamento também era um grande problema, especialmente na metalurgia, de acordo com o general Alexei Manilovsky. Houve uma verdadeira pilhagem do tesouro. Também podemos presenciar esse fenômeno em todos os produtos do Comitê Militar Industrial Central. Se compararmos seus preços com as indústrias estatais, isto ainda é mais evidente. Por exemplo, a fábrica estatal de Tula forneceu uma metralhadora ao custo de 1.370 rublos. Já as empresas privadas por 2.800 rublos. Ou seja, as empresas estatais controladas pelo imperador forneciam o mesmo material pela metade do preço. As empresas estatais controladas pelo imperador forneciam uma arma de 3 polegadas por 10.600 rublos. Já os preços do complexo militar industrial atingiram até 12 mil rublos. Enquanto a estatal Petrogradsk e Perminsk entregaram implementos pelo preço de 5 mil rublos, a fábrica privada Putilov, uma das mais poderosas do país, atingiu o preço de 9 mil rublos por arma. Os explosivos de 3 polegadas nas empresas estatais custavam 9 rublos e nas privadas 15 rublos. As granadas, 9 rublos nas estatais e 12 rublos nas privadas. As balas de 6 polegadas, 42 rublos nas estatais e 70 rublos nas privadas. Neste período, acumularam-se grandes divergências entre os cartéis e o império, pois para evitar as especulações do Comitê Militar Industrial, o regente aumentou o papel do Estado na gestão da economia de guerra. Para acabar com o monopólio do Comitê Militar Industrial, o governo criou concorrência entre empresas públicas e privadas. Também tomou medidas polêmicas, como a nacionalização de empresas bélicas insolventes, que de forma fraudulenta não cumpriam com seus contratos. Um exemplo desse conflito entre cartéis e o poder público é o caso da Produgol, empresa que monopolizava o mercado de carvão, editava os preços. Até que o chefe do Departamento de Transporte Ferroviário começou a negociar os insumos diretamente com os fornecedores, estabilizando a distribuição de carvão no país. Essa intervenção estatal causou a falência da corporação. Também surgiram investimentos públicos em novas áreas da produção de petróleo. Isso fez com que as petrolíferas como Nobel começassem a se preocupar seriamente. Apesar dos fortes protestos da indústria metalúrgica, foram construídas em ritmo acelerado novas fábricas estatais. A sociedade Putilov Works foi nacionalizada por dívidas. O mesmo destino teve as fábricas russas bálticas Nevsk, Vladimir e Posilia. Embora pareça contraditório, o império sempre teve uma postura liberal, mas, infelizmente, por causa da má fé dos cartéis que impediam a livre concorrência, superfaturamentos, inadimplências e quebras de contratos foi necessário, para fins de defesa, tomar o controle total das atividades comerciais e operacionais da guerra.
A engenhosidade e honestidade do imperador garantiram a queda dos preços, um maior fornecimento de provisões e, por conseguinte, grandes vitórias no fronte. Por meio dessas mudanças, Nicolau II conseguiu sanar todos os prejuízos trazidos pela corrupção e incompetência das administrações anteriores. No entanto, ganhou o desafeto de um inimigo muito mais perigoso e traiçoeiro do que a própria Alemanha. Esse inimigo era Gushov, que com a ajuda dos membros do Comitê Militar Industrial e dos generais traidores prometia vingança. E muitas vezes essas ameaças eram públicas e notórias. Em um discurso na Duma, em 25 de outubro de 1915, Gushov publicamente afiançou que, antes de morrer, eu vou prender o rei. No mesmo discurso, ele ressaltou a necessidade de travar um conflito direto com o governo. Também afirmou que iria incansavelmente travar o país para a derrota completa, o colapso interno e externo. Essas palavras infames contra uma autoridade superior e a confissão do crime de lesa pátria, em qualquer democracia moderna, seriam puníveis com no mínimo o afastamento do parlamentar. Porém, na supostamente autocracia Rússia imperial, essas cruéis ameaças foram ignoradas. O imperador estava ciente da preparação da conspiração de Gushov, mas não considerou possível fazer uma tentativa de golpe em uma figura pública proeminente e também estava muito confiante na fidelidade do exército. Mas Nicolau II não contava com o poder e a influência exercida pelo Comitê Militar Industrial. Os hospitais dirigidos pela União tornavam-se ninhos de propaganda revolucionária, procurando se influenciar, sobretudo, a moral dos feridos. No entanto, os delegados não estavam neutros. Durante as suas visitas à frente, espalhavam pânico, bisbilhotices e derrotismo. Mentiras eram cuidadosamente relatadas na vanguarda e espalhadas entre as tropas e os oficiais. A União também tinha nas mãos uma das alavancas da guerra, a alimentação do exército, pois poderiam criar uma crise de abastecimentos, e foi o que fez em fevereiro de 1917, para pôr em marcha o movimento que originou a primeira revolução. Para que o golpe militar tivesse um ar de legitimidade, foi necessário simular, por meio de greves e tumultos, uma suposta aprovação popular. Mobilizar pessoas para esse fim era algo simples para Gushov, pois ele era o presidente do Comitê Militar Industrial e controlava os grupos de trabalho, dispondo assim de milhares de trabalhadores para seus fins políticos. Os grupos de esquerdas, que se julgavam líderes do proletariado, assistiam a tudo estarrecidos. Na época, os principais dirigentes dos bolcheviques estavam no exterior, por isso não poderiam estar envolvidos ativamente nos distúrbios de fevereiro. Dentre os exilados estava Lenin, o qual declarou que não viveria para ver a revolução. Em suma, o controle dos movimentos trabalhistas não estava nas mãos de radicais extremistas, mas de conceituados membros da Duma e respeitáveis generais. Os generais conspiradores, para colocar em prática o seu golpe de Estado, primeiramente removeram as tropas da capital. O imperador ordenou ao general Gurko que enviasse tropas para a capital, mas o soberano foi ignorado. As fábricas e armazéns de Petrogrado estavam cheias de armas e foram praticamente entregues nas mãos do proletariado.
Finalmente cansado da insubordinação de seus generais, o imperador decidiu ir pessoalmente à capital. Mas antes disso, ordenou para enviar a Petrogrado 6 divisões de cavalaria, 6 regimentos de infantaria mais confiáveis e equipes armadas com metralhadoras. O general Alexeev desacata as ordens de Nicolau II. Todas as medidas contra a revolução e o envio de tropas contra os insurgentes foram canceladas, em nome do imperador, mas para além de sua vontade. Em 1º de março, o comboio de Nicolau II é detido pelo general Alexeev. A partir desse momento, o imperador finalmente percebe que estava preso e não poderia fazer nada. Quer saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.